Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estamos neste caminho com a novena São João Paulo II e hoje é o oitavo dia. Em meio a este mistério, em meio a essa confiança na fé, destaca Maria. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Hoje vim junto de ti, Nossa Senhora de Jasnagora, para me despedir mais uma vez e para te pedir a bênção para minha viagem. Mãe da Igreja, mais uma vez me consagro a ti, na tua materna escravidão de amor. Totus tuus, sou todo teu. Consagro-te toda a Igreja, em toda parte até os extremos confins da terra. Ó, consagro-te à humanidade. Eu te consagro todos os homens, meus irmãos, todos os povos e nações. Consagro-te a Europa e todos os continentes. Consagro-te Roma e a Polônia, juntas através do teu servo por um novo vínculo de amor. Mãe, aceita. Ó Mãe, não nos abandones. Querida Mãe, guia-nos tu. Perdoa, pois, Mãe da Igreja e Rainha da Polônia, que todos nós te agradeçamos só com o silêncio dos nossos corações. Que te cantemos, com este silêncio, o nosso prefácio de despedida. João Paulo II, Primeira Peregrinação Apostólica à Polônia, 6 de junho de 1979. Oremos, Deus nosso Pai, Maria, Mãe de vosso Filho, escutai a nossa prece, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Damos graças pelo Santo Papa João Paulo II, totalmente dedicado a Maria. Com fidelidade até o final, cumprindo a missão que lhe foi dada pelo ressuscitado. Aceitai os frutos de sua vida e serviço, concede-nos por sua intercessão esta graça. Você pode pedir a sua graça. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. De nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Perfeito discípulo de Cristo, rogai por nós. Generosamente dotado com os dons do Espírito Santo, rogai por nós. Grande apóstolo da Divina Misericórdia, rogai por nós. Fiel filho de Maria, rogai por nós. Totalmente dedicado à Mãe de Deus, rogai por nós. Perseverante pregador do Evangelho, rogai por nós. Papa peregrino, rogai por nós. Papa do milênio,
Rogai por nós. Modelo de diligência. Rogai por nós. Modelo dos sacerdotes. Rogai por nós. Que extraísseis forças da Eucaristia. Rogai por nós. Homem incansável da oração. Rogai por nós. Amante do rosário. Rogai por nós. Força dos que duvidam de sua fé. Rogai por nós. Que desejastes unir todos aqueles que creem em Cristo. Rogai por nós. Conversor dos pecadores. Rogai por nós. Defensor da dignidade de toda pessoa. Rogai por nós. Defensor da vida desde a concepção até a morte natural. Rogai por nós. Que rogastes pelo dom da paternidade para o infértil. Rogai por nós. Amigo das crianças. Rogai por nós. Líder da juventude. Rogai por nós. Intercessor das famílias. Rogai por nós. Consolador dos sofredores. Rogai por nós. Que valorosamente suportastes vossa dor. Rogai por nós. Semeador de divina alegria. Rogai por nós. Grande intercessor pela paz. Rogai por nós. Orgulho da nação polonesa. Rogai por nós. Brilho da Santa Igreja. Rogai por nós. Para que possamos ser fiéis imitadores de Cristo. Rogai por nós. Para que possamos ser fortes com o poder do Espírito Santo. Rogai por nós. Para que possamos ter confiança na Mãe de Deus. Rogai por nós. Para que possamos crescer em nossa fé, esperança e caridade. Rogai por nós. Para que possamos viver em paz em nossas famílias. Rogai por nós. Para que possamos saber perdoar. Rogai por nós. Para que possamos saber suportar o sofrimento. Rogai por nós. Para que não sucumbamos à cultura da morte. Rogai por nós. Para que não tenhamos medo e corajosamente combatamos as várias tentações. Rogai por nós. Para que interceda e nos obtenha a graça de uma morte feliz. Rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, São João Paulo II, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São João Paulo II, rogai por nós. Oração a São João Paulo II. Ó São João Paulo II, da janela do céu dá-nos a tua bênção. Abençoa a Igreja que tu amaste, serviste e guiaste, incentivando-a a caminhar corajosamente pelos caminhos do mundo para levar Jesus a todos e todos a Jesus. Abençoa os jovens que também foram tua grande paixão. Ajuda-os a voltar a sonhar, voltar a dirigir o olhar ao alto para encontrar a luz que ilumina os caminhos da vida na terra. Abençoa as famílias, abençoa cada família. Tu percebeste a ação de Satanás contra esta preciosa e indispensável faísca do céu, que Deus acendeu sobre a terra. São João Paulo, com a tua intercessão, protege as famílias e cada vida que nasce dentro da família. Roga pelo mundo inteiro, ainda marcado por tensões, guerras, injustiças, pandemia. Tu te opuseste à guerra, invocando o diálogo e semeando o amor. Roga por nós, para que sejamos incansáveis semeadores de paz. Ó São João Paulo, da janela do céu, onde te vemos junto a Maria, faz descer sobre todos nós a bênção de Deus. Assim seja, em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. Milagroso São João Paulo II, para os povos tu levaste a paz e a luz, com teu zelo missionário pelo mundo, anunciaste a boa nova de Jesus. São João Paulo II, a tua bênção, a família, a juventude, a criança, ao idoso, ao pobre enfermo na descrença, fortalece sua fé e esperança. Salve Papa São João Paulo II, na igreja com teu renovado ardor, qual profeta proclamaste a todo mundo que o divino dom maior é o amor. São João Paulo II, a tua bênção, a família, a juventude, a criança, ao idoso, ao pobre enfermo na descrença, fortalece sua fé e esperança. Todo teu, Maria, é o lema episcopal, escolhido por ti, João Paulo II. Demonstraste em teu trabalho pastoral confiança em Maria, amor profundo. São João Paulo II, a tua bênção, a família, a juventude, a criança, ao idoso, ao pobre enfermo na descrença, fortalece sua fé e esperança. Sendo quase do Evangelho um compêndio, divulgaste do Rosário a devoção. De Maria se recebe o grande prêmio, quem propaga esta santa oração. São João Paulo II, a tua bênção, a família, a juventude, a criança, ao idoso, ao pobre enfermo na descrença, fortalece sua fé e esperança. Adoraste a Jesus na Eucaristia, no silêncio de tua longa enfermidade, recitaste o Rosário de Maria, quanta prece em favor da humanidade. São João Paulo II, a tua bênção, a família, a juventude, a criança, ao idoso, ao pobre enfermo na descrença, fortalece sua fé e esperança.